Hoje celebramos uma entrega muito importante para nós aqui do Grupo Eco-Rodovias, inclusive com a presença do governador Zema. Entregamos 65 quilômetros de duplicações aqui na BR-135. Essa região, que é do centro-norte de Minas Gerais, uma das principais artérias de escoamento aí dos produtos, trânsito de pessoas e etc., né? quilômetros que já estão disponibilizados para os nossos usuários, para a comunidade, trazendo mais conforto, mais segurança, mais desenvolvimento, né? E melhorando cada vez mais a infraestrutura da nossa região e de todo o estado de Minas Gerais. São investimentos vultosos, só esse ano 800 milhões de reais sendo aplicado aqui. Como você vê a economia de toda essa região se desenvolvendo. Isso é emprego, isso é renda, isso é qualidade de vida para a população e, obviamente, para os usuários da rodovia. Bom, essa obra aqui ela é de fundamental importância para o estado, porque ela é que liga a capital Belo Horizonte ao norte do estado, a principal cidade do norte, que é Montes Claros. E essa viagem, no passado, eu, como empresário, cheguei a fazê-la diversas vezes e era praticamente impossível você fazer esse trecho em menos de 7 horas. De hoje, você consegue ganhar 2, 3 horas e tendo muito mais conforto e segurança. E é isso que nós queremos, boas estradas, porque onde você tem essa facilidade de acesso, você atrai mais investimento. Então, rodovia é de fundamental importância para que essa região desenvolva e isso está acontecendo. Quando a gente chega aqui no campo e vê realmente as entregas, os quilômetros de duplicação, de fato comprova a existência de milhares de colaboradores que trabalham nas rodovias para melhorar e realizar obras importantes para o Brasil. É uma satisfação. Para mim é muito importante, é lindo vir aqui. Então, enche de orgulho e realmente é muito bom, é muito bom. Eu sou feliz e gosto de vez em quando ir a visitar as nossas rodovias e realmente comprovar de fato que a gente está realizando, se está mudando o Brasil. Neste momento, o secretário Pedro Bruno assina. Importante eu destacar aqui, né, o grande trabalho que está sendo feito pelos nossos colaboradores, que são responsáveis por tudo isso. Então, parabéns para todos aqui da Eco-Rodovias. Isso é um trabalho de equipe, não só da engenharia, mas de toda a concessionária. Então, é um desafio muito grande que todos se comprometem, entreguem e é muito bacana essa união toda do grupo. Muito obrigado aos nossos colaboradores e parabéns a todos.